Fala pessoal, bom dia, tudo bem? Boa tarde ou boa noite. Esse é o canal Enigma do Oriente. Que nome bonito, né pessoal? Eu sou o Igor Silva, gratidão total e obrigado por fazerem parte da nossa família Enigma do Oriente. E agora o nosso tema é o que se passa na cabeça dele, opa, ou dela. O que se passa, gente? O que essa pessoa pensa de você? O que se passa na cabeça desse ser humano em relação a você? Traga energia dessa pessoa para cá e vamos descobrir o que se passa na cabeça dessa pessoa quando ela pensa em você. Qual o pensamento dessa pessoa? O que se passa na cabeça dela quando pensa em você? Canal Enigma do Oriente, Igor Silva, esse que lhes fala, gente. Vocês estão gostando do canal? Deixa no comentário aí, o que vocês acham do nosso canal Enigma do Oriente? O que se passa na cabeça dessa pessoa, pessoal? Vamos descobrir juntinhos aqui, ó. O que se passa na cabeça dessa pessoa? Tem que saber, né, gente? Tem que saber o que faz, o que não faz. O que se passa na cabeça desse ser humano? Pessoal, deixe o seu like, ative o sininho e se inscreva no canal, hein? Faça isso pelo canal e vamos ser felizes juntos. No nosso canal Enigma do Oriente, o que se passa na cabeça dessa pessoa? Traga energia dessa pessoa para cá. As quatro opções estão feitas. Opção 1, a velhinha preta e branca. Opção 2, a velhinha azul, que vai ficar aqui paradinha. Opção 3, a velhinha amarela. Opção 4, gente, a velhinha da cor branca. Faça a sua escolha, mentalize a sua situação e vamos descobrir o que se passa na cabeça dessa pessoa quando ela pensa em você. O que se passa, gente? Olha, não conseguiu fazer a sua escolha das opções? Dê uma pausa no vídeo. Eu vou dar seguimento para o vídeo não ficar tão extenso, tá bom? Antes de mais nada, deixe o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho. Opção 1, a velhinha preta e branca. A velhinha em color preta e branca. O que se passa na cabeça dessa pessoa em relação a você? Canal Enigma do Oriente. Vamos descobrir o que se passa na cabeça dessa pessoa em relação a você. Opção número 1, hein? Vamos lá, pessoal. Bom, para você, meu amigo, minha amiga, que escolheu aqui a opção número 1. O que se passa na cabeça dessa pessoa quando ela pensa em você? Essa pessoa, quando ela pensa em você, ela pensa numa conexão de pensamentos que vocês têm. É como se você pensasse nela e você puxasse ela. Então, o que acontece? Vocês pensam, cada um pensa no outro assim com muitas vezes durante o dia, tá? Essa pessoa, quando pensa em você, ela pensa com mais clareza, tá? É isso que está passando na mente dela. Ela pensa em te encontrar, ela pensa em conversar com você, ela pensa que você pode estar com alguém, tá? É uma pessoa que está muito no racional, pensando demais em você, sim, tá? É isso que está passando na mente dela. E hoje o desejo dela é ter uma nova oportunidade com você, porque já teve alguma coisa com essa pessoa. Essa pessoa entende que você é uma pessoa muito positiva, você é uma pessoa séria, você é uma pessoa que ela gostaria de ter possibilidade de ter alguma coisa novamente, tá? Porque você faz falta na vida dessa pessoa. E hoje ela sabe a falta que você faz. Ela é uma pessoa que ela quer ter vitórias ao seu lado, ela quer ter triunfo, ela quer se movimentar, tá, até você. Por que isso? Porque ela deseja ter notícia favorável. E hoje ela tem reconhecimento do que você fez na vida dela, tá? Essa pessoa aqui é uma pessoa, como eu posso te falar, é uma pessoa ciumenta, é uma pessoa orgulhosa, porém é uma pessoa que está mais equilibrada no momento. É uma pessoa que tem amor por você e hoje ela gostaria sim de comemorar voltando para sua vida, tá? É uma pessoa que o sentimento dela por você é um sentimento forte. Não é qualquer tipo de sentimento, tá?
É uma pessoa que ela tem desejo por você. Entenda isso, que essa pessoa hoje ela sabe a sua importância, tá? É uma pessoa que ela tem total certeza do que ela quer. E hoje o que ela quer é uma oportunidade para ver as coisas melhorar ao seu lado. Mas é uma pessoa que ela está parada. Por quê? Todas as vezes que ela pensa em dar um passo, ela trava. Por quê? Ela não sabe qual vai ser o modo que você vai agir, né? Quando ela resolver botar em prática o que ela pensa. Tá bom? Essa tiragem é para quem já teve alguma coisa com essa pessoa. Tanto a amizade como o amor, tá, pessoal? Algum tipo de relacionamento com essa pessoa se encaixa nessa tiragem aqui. Se por alguma aventura você achar que não combinou com a sua realidade, faça uma consulta particular. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos, desfazemos magias, feitiços, especialidade na área amorosa, tá? Tem uma promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar uma consulta, ok? Esse é o canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva, gratidão. Opção 2, a velhinha azul, pessoal. O que se passa na cabeça dessa pessoa em relação a você? Meu amigo, minha amiga que está vendo esse vídeo agora. Vale para qualquer data que você for ver esse vídeo, tá, pessoal? São as energias das cartas. Mentaliza essa pessoa aí, por favor, e vamos ver o que se passa na mente dessa pessoa quando ela pensa em você. Quando essa pessoa pensa em você, presta bem atenção, pessoal. Ela pensa em você com cobrança, né? Uma pessoa que pensa em você, ela se cobra muito querendo agir em relação a você. Ela gostaria de resolver a questão que ela tem com você com rapidez, tá? Porque ela vê uma oportunidade de crescimento ao seu lado. Essa pessoa aqui é uma pessoa que tem amor por você. É um amor forte, é um amor real. Essa pessoa, longe de você, que vocês estão separados aqui, é uma pessoa que morre de medo de te perder. É uma pessoa que sabe que tem que fazer uma escolha e ela tem medo de te perder. Ela sabe que se ela escolher a coisa errada, ela vai te perder. Isso mexe muito com a cabeça dessa pessoa. E essa pessoa deseja, assim, trazer uma notícia para você, mandar uma mensagem. Na mensagem que essa pessoa gostaria de te mandar, ela entende que ela tem que mandar a mensagem para você, movida pelo desejo, querendo consertar as coisas, tá? Mesmo ela sendo orgulhosa, ela não vai perder essa oportunidade. A mensagem que ela gostaria de te mandar é uma mensagem de leveza, uma mensagem que traga alegria na sua vida. Esse é o maior desejo dessa pessoa. Aqui é uma amizade que pode realmente virar amor, ou é um amor que tem amizade. Essa pessoa quer levar para você carinho e atenção, ela quer renovar as coisas, tá? E ela está vibrando muito com essa energia. Hoje ela se encontra com muito desejo por você e querendo te encontrar novamente. A atração física aqui é muito forte, gente. Ou seja, aqui, independente de você já ter tido um caso com essa pessoa ou não, uma amizade ou não, essa pessoa deseja ter você na vida dela. Para quem já teve um caso de amor, é uma reconciliação. Para quem não teve um caso de amor, essa pessoa quer te dar uma oportunidade, quer voltar para sua vida de uma forma mais forte, tá? Essa pessoa já está decidida. É, mas só que é aqui, gente, a relação de vocês podem ser kármica. Por que que eu falo isso? Que a ligação é muito forte. Independente de você ter tido alguma coisa séria com ela ou não, mas essa pessoa quer ter uma conversa com você para que dessa conversa vocês possam traçar algo mais na vida de vocês dois, tá bom? Não combinou com a sua realidade? Faça uma consulta particular. Nosso WhatsApp está aqui no vídeo, tá? Não tem como combinar com todo mundo porque é uma energia para mais de 50 mil pessoas, tá bom, gente? Então entenda por isso a necessidade de você fazer uma consulta particular. O WhatsApp está aqui. Bom, opção 3, a velhinha amarela. O que se passa na mente dessa pessoa quando ela pensa em você? Mentaliza a pessoa, por favor. Deixe o seu like se você gostou do vídeo. Se inscreva no canal, pessoal. Você ajudando o canal traz sempre mais temas para vocês, tá bom?
Gratidão a todo mundo do Paraná, do Ceará, de Cuiabá, Fortaleza, Portugal, França, Inglaterra. Bom, para você que escolheu a opção número 3, o que se passa na cabeça dessa pessoa quando ela pensa em você? Bom, o que se passa aqui é a vontade de estar com você novamente. Vontade de ter um encontro íntimo com você. Passa felicidade, passa vontade de ter plenitude, passa vontade de ter uma harmonia com você novamente. Essa pessoa te deseja muito, tá? Muito, tem muita energia aqui de tesão, muita energia de atração física. É uma pessoa que a energia dela aqui hoje eu posso falar pra você, é uma pessoa que não quer um relacionamento desigual. Parece que essa pessoa não demonstrava sentimentos, só que aqui eu vejo que a atração física é tão forte que ela não vai deixar você escapar da vida dela com facilidade. O que ela sente por você só cresce, eu vejo evolução nessa relação entre você e essa pessoa aqui, tá? É uma pessoa que hoje eu posso falar pra você. Essa pessoa está ouvindo a intuição dela e ela vai agir. Ela vai parar, vai pensar com clareza e vai fazer uma escolha. E a escolha dessa pessoa vai ser você. Por quê? Hoje ela está com força, coragem, está tá com uma vontade muito forte de tomar iniciativa, movida pelo desejo. Ou seja, quem está separado, essa pessoa vem e vem com força. Quem está junto, essa pessoa vai demonstrar mais interesse por você, tá? Para algumas pessoas pode ser um triângulo amoroso, que essa pessoa vai escolher você. Para quem não é um triângulo amoroso, essa pessoa está se separando de alguém para ficar com você. Canal Enigma do Oriente é o canal que mais cresce. Deixe o seu like, ative o sininho e se inscreva no canal. Não combinou com a sua realidade? Faça uma tiragem particular. Promoção por tempo limitado, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp. Gostou? Se inscreva no canal, tá, gente? Esse é o canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Opção 4, a velhinha branca. O que se passa na cabeça dessa pessoa referente a você, pessoal? O que essa pessoa pensa quando ela fica pensando em você? O que se passa na mente dela? Vamos desvendar aqui agora no canal Enigma do Oriente. Meu amigo, minha amiga, essa pessoa quando pensa em você, ela pensa com certo arrependimento, exatamente isso. Ela está sentindo que ela está carregando o mundo nas costas. Essa pessoa, ela errou com você e vai querer consertar as coisas. Igor, vai querer? Vai querer. Por quê? Eu vejo ela querendo superar algum problema que ela teve com você e trazer uma transformação. E ela já vai se dedicar nisso, trazer uma mudança para você. Por quê? Porque essa pessoa acredita nos seus sentimentos e não perdeu a esperança de te dar valor que você merece e não vai desistir de você, vai lutar por esse amor. Eu vejo essa pessoa trazendo uma segurança a mais para o relacionamento de vocês. Essa pessoa vai tentar te reconquistar, para quem já teve alguma coisa com ela, tá? Essa pessoa se arrependeu, ela vai tentar reconquistar você. Ela tem muito apego a você, por isso ela vai equilibrar as coisas para voltar para a sua vida. Você que nunca teve nada com essa pessoa está arrependida de não ter te dado uma oportunidade e já está apegada em você e vai te dar agora a oportunidade tão sonhada. Canal Enigma do Oriente, participe da promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico, tá bom, pessoal? A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp. Gratidão, se inscreva no canal e deixe seu like. Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva, tudo bem? E o nosso tema hoje é, essa pessoa vai voltar para a minha vida? Vamos ver pessoal, se essa pessoa volta para a sua vida? Basta você pensar na pessoa e trazer energia dela para cá. Vamos ver se essa pessoa volta para a sua vida. Canal Enigma do Oriente, pessoal. Gratidão a todos vocês. Vamos ver se essa pessoa volta para a sua vida, tá? Gratidão a todo mundo que está participando do nosso canal. Obrigado pelos likes, obrigado por se inscreverem no canal. E por ativar o sininho, pessoal.
muito importante quando você se inscreve e ativa o sininho. Com isso você fica sempre recebendo aí os nossos conteúdos, tá? Sempre receberão notificações. Por isso a importância de se inscrever no canal e ativar o sininho. Será que essa pessoa volta para sua vida? Vamos descobrir aqui, ó, no nosso canal Enigma do Oriente. Quero lembrar vocês da promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, tá bom? Canal Enigma do Oriente. Será que essa pessoa volta para sua vida? Vamos descobrir agora. Canal Enigma do Oriente. Quero agradecer a todo mundo que está se inscrevendo, tá? Deixando seus comentários aí. Eu leio todos os comentários, pessoal. Leio e respondo todos, tá? Muito obrigado aí a todo mundo. E aí, será que essa pessoa vai voltar para sua vida? Opa, até virei aqui. Mentaliza aí a pessoa, por favor. Traga a energia dessa pessoa para cá. O canal você já sabe, né? O Enigma do Oriente. Pessoal, as 4 opções estão feitas, tá? Isso aí, são 4 opções. O baralhinho marrom, opção 1. O baralhinho roxo, opção 2. O baralhinho branco, opção 3. O baralhinho azul claro, opção 4. Faça a sua escolha, mentaliza, traga a sua energia para cá. Eu vou dar uma pausa no vídeo, tá? Você dá uma pausa no vídeo, se você não conseguiu fazer a sua escolha. Eu vou dar continuidade para o vídeo não ficar tão extenso. Para quem escolheu a opção 1, o baralhinho marrom, se essa pessoa volta para sua vida, você só tem que mentalizar a pessoa aí. Se a pessoa volta para sua vida. Vamos ver? Para quem escolheu a opção número 1, se essa pessoa retorna para os seus caminhos aqui, pessoal. Bom, essa pessoa aqui é uma pessoa que ela vai voltar para a sua vida sim, tá? Ela retorna. É uma pessoa que retorna com uma retorna diferente, tá? É uma pessoa que vai retornar de uma forma mais amorosa. Querendo um novo ciclo, ela retorna querendo realmente trazer algo diferente para a vida de vocês, tá? É uma pessoa que ela volta com muito desejo, com mais leveza, com mais alegria. Aqui eu posso falar que não demora tanto, tá bom? Se a pessoa volta, volta diferente, volta sabendo a sua importância, tá? E essa pessoa é uma pessoa que para algumas pessoas ela está distante até geograficamente. Mas essa pessoa vai fazer essa viagem para retornar para a sua vida aí. Outras pessoas pode ser diferença de cidade, de estado, de país até, tá? Mas a pessoa vai retornar para sua vida já, porque ela sabe realmente o valor que você tem nos caminhos dela, tá bom? Isso vale para todas as situações, pessoal. Até para quem nunca teve nada, é uma amizade que a pessoa se afastou, ela volta para sua vida, ok? Não combinou com a sua realidade? Faça uma consulta particular. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos feitiços, qualquer tipo de trabalho e especialidade na área amorosa. Tem uma promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, tá bom? Vão, opção número 2, baralhinho roxo, se essa pessoa volta para a sua vida. Mentaliza a pessoa, por favor. Traga a energia dessa pessoa para cá, pessoal. Traga a energia dessa pessoa para cá. Bom, para você que escolheu aqui a opção número 2, o baralhinho roxo, essa pessoa vai voltar para sua vida sim, tá? Vejo que já tem um tempo que houve essa separação, esse afastamento aí para a maioria das pessoas. Não tem como ser para todo mundo, tá, gente? São muitas energias. Já tem um tempo, mas essa pessoa pensa em você, vigia você, procura saber por você, por quê? Tem sentimentos por você. Essa pessoa vai vir falar isso para você. Ela já comenta para algumas pessoas, mas vai vir falar para você. Por quê? Esse distanciamento está fazendo essa pessoa sofrer. E ela tem saudade de você, descobriu que tem amor por você, lembra
das coisas boas que vocês passaram. E essa pessoa aqui, realmente, ela é uma pessoa leal a você. Por mais que ela possa ter vivido outra história, essa pessoa é leal a você. Por quê? Ela te ama de uma maneira diferente. Ela te ama do jeito dela, mas ela ama você, tá? Preste atenção aqui, pessoal. Essa pessoa vai voltar para sua vida sim, tá? O espiritual já está ajudando. Para você que está fazendo simpatia, orações, afirmações, essa pessoa vai retornar para o teu caminho. Para você que nunca teve nada com essa pessoa, é uma amizade que vai sim virar amor, essa pessoa vai se permitir, porque essa pessoa tem saudade de você também. Aqui, ó. Uma amizade que vai virar amor, tá? Então, ou seja, dependente da situação, essa pessoa volta para a sua vida sim, tá? Volta porque está sofrendo longe de você. As coisas lá não estão dando certo, tá bom? Não combinou com a sua realidade? Faça uma consulta particular. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos, fazemos magias e feitiços, especialidade na área amorosa. Promoção por tempo limitado, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico, resposta via gravação de áudio, pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar uma consulta, ok? Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Opção 3, o baralhinho branco. Se essa pessoa volta para a sua vida, mentaliza a pessoa, por favor. Traga energia nessa pessoa para cá. Canal Enigma do Oriente. Então, pessoal, para você que escolheu aqui a opção número 3, o baralhinho branco, se essa pessoa volta para sua vida, apesar de ter amor, pessoal, essa pessoa não vai retornar para sua vida, não. Por quê? Essa pessoa já está com uma outra pessoa. Essa pessoa, ela, em relação a você, ela tem um desgaste, ela tem umas lembranças que não são legais, tá? De situações que não foram boas. E isso traz dificuldade para essa pessoa voltar para você. É uma pessoa que você vai ter notícias dela, que ela, uma pessoa que você vai ter notícias dela é uma pessoa que passou pela sua vida. Uma pessoa que você tiver no término. Você vai ter uma notícia dela que essa pessoa está bem, está seguindo a vida dela. E por isso essa pessoa não volta para a sua vida, tá? Isso vale para quem é solteiro também. Essa pessoa não vai te dar uma oportunidade porque ela seguiu a vida dela. Mesmo que você não tenha tido nada com ela, uma amizade que você tinha esperança, essa pessoa vai seguir o caminho dela. Vai seguir não, já está seguindo. Porventura, você achar que não é como combina com você, escolha um outro monte, tá? Ou faça uma consulta particular. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos, desfazemos qualquer trabalho, qualquer feitiço, é especialidade na área amorosa. Opção número 4, baralhinho azul claro, se essa pessoa volta para sua vida. Mentaliza a pessoa, por favor. Canal Enigma do Oriente. Mentaliza a pessoa. Traga a energia dessa pessoa para cá. Vamos ver. Para você que escolheu a opção número 4, se essa pessoa volta para sua vida. Pessoal, essa pessoa vai voltar para sua vida? Sim. Eu vejo movimentação de alegria, vejo você tendo sorte, essa pessoa pensando em você. Essa pessoa querendo conversar com você, porque tem sentimentos, sentimentos de amor por você e muito desejo. Eu vejo que essa pessoa aqui, vocês tiveram uma pequena diferença aí, onde houve briga, separação, mas essa pessoa volta querendo trazer uma estrutura para você, tem muita saudade, tem muito amor, e esse orgulho dessa pessoa vai passar e essa pessoa retorna para sua vida. Você que nunca teve nada com essa pessoa gosta de estar com você, pensa em você, já está tendo algum tipo de sentimento por você, além da harmonia, o carinho, o desejo. Vocês tiveram uma discordância, mas essa pessoa volta porque tem saudade, gosta dessa amizade, tem carinho por você, tem confiança e tem ciúmes, tá? Volta para a sua vida também. Gostaram? Deixa o like, compartilhe o vídeo, se inscreva no canal. Gratidão!